Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a quem já é inscrito e a quem está chegando agora. Hoje a gente vai aprender a fazer uma receita muito fácil, mas muito fácil mesmo, que é empada de liquidificador. Quem gosta de empada aí, hein? Empada é uma delícia. E essa empada fica com uma massa muito gostosa mesmo. E o recheio que a gente vai fazer é um recheio de calabresa. Uma delícia mesmo. Então, bora para a receita? Esses são os ingredientes da empadinha de liquidificador, que é o sal, o fermento para bolo, ovo, azeite, leite e farinha. A gente vai fazer ela no liquidificador. Ela é muito fácil e ela fica uma massa muito gostosa também. A gente pega o liquidificador, coloca o ovo, todos os líquidos. Primeiro, coloca. Aí a gente coloca o sal junto com os líquidos e agora a gente bate. Uns 5 minutinhos batendo para dissolver bem. A gente vem com a farinha. Ela é bem fácil de fazer, ela é rápida e fica muito gostosa. E o fermento. Agora a gente dá mais uma batida. Agora que a gente já bateu, ela tá bem homogênea, ó. Esse é o ponto. Agora a gente vai pro recheio. E aqui estão os ingredientes do recheio da empadinha, que é a calabresa ralada. Eu ralei ela naquele ralador que a gente tem em casa, normal. A cebola, o orégano, o colorau, o sal e o caldinho de bacon. Agora a gente vai lá para a panela para fazer o recheio. Agora aqui na panela a gente vai botar um fundinho de óleo, bem pouquinho, que é para não ficar muito úmido. Agora a gente vem com a cebola. O sal e o caldinho. Assim. Pra desmanchar o caldinho. A calabresa. Saladinha. Agora a gente mexe. Ela tem que ficar bem sequinha. O colorau. E o orégano. Pra dar uma cor. Ó. Dá uma fritada. Agora a gente vai deixar dar uma fritada, uma cozinhada nela. E a gente já desliga já. Agora que ela já fritou bem, a gente desliga. Deixa esfriar e agora a gente vai lá colocar elas Agora a gente vai colocar elas lá na empada. Agora aqui com o recheio já pronto, ó, que a gente já fez. Vou deixar ele aqui esfriando. Aqui do lado. Agora com as forminhas já aqui de empada, a gente vai colocar azeite um pouquinho. Vou colocar em uma, ó. Tem que untar bem elas. Tem que estar bem untada para não grudar. E agora a gente vai assim. A gente pega, passa bem untada. Assim, ó. Passa bem. Ó. Que daí depois elas não grudam. Sempre tem uma ou outra que gruda, né? Ó, passa bem passada. E agora a gente vai começar a montar elas. A gente vai colocar a massa. Vou colocar mais um pouquinho aqui. A massa e o recheio e vamos levar pro forno pré-aquecido, 200 graus. Assim, terminar aqui.
todas as forminhas. Tá bem passado. Ó. Passa bem. A última aqui. Não sei se a gente vai dar pra todas a massa. A gente untou. Agora a gente pega a massa que a gente fez. Tá aqui a massa. E vamos colocar nas forminhas. Aqui, ó. Coloca um pouco pra colocar o recheio em cima. Assim a gente vai. Um pouquinho. Colocando aos pouquinhos. Assim. Este caiu ali. A gente limpa aqui. Segue o baile aqui colocando. Vai colocando os fundinhos. Vou colocar até aqui porque eu não sei se vai dar pra todas. Aí a gente vem com o recheio que a gente fez, que a gente já colocou. E vem colocando nelas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Pega uma colher, vai colocando. Por isso que o recheio tem que estar bem sequinho, porque senão a massa ela vai ficar tipo crua, batumada. Então o recheio tem que estar bem seco. Se for frango, bem seco. O recheio que for colocar. Ó. Vai colocando. Vai preenchendo aqui. Pra depois colocar o restinho da massa por cima. Aqui, vou botar mais um pouco aqui. Ó. Vem preenchendo eles. Aqui. Acho que vai dar pra fazer essas aqui, vou botar aqui. Isso. A gente coloca aqui. Coloca o restinho aqui. Agora a gente vai cobrir com o resto da massa. Vamos cobrir em cima. Agora a gente vem cobrindo assim, ó. Vou mostrar aqui que fica mais fácil. Ó, largando pra... assim, ó. Que cubra o recheio que a gente colocou, ó. Agora eu vou fazer aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Agora a gente já cobri todas, ó. Como é que elas ficaram. A gente dá uma batidinha assim, ó, porque daí vai dando, ó. Ó. Vai saindo o ar de dentro da massa. Agora, forno pré-aquecido, 200 graus. Agora a gente vai levar lá pro forno 20 minutinhos. Bota 20 minutinhos e a gente tira, que aí eu vou mostrar o próximo passo aqui pra vocês, pra ela ficar bem bonitinha por cima. Vamos lá? Quando deu 20 minutinhos de forno, a gente pega uma gema com uma colher de água, pincela em cima. Assim. Pincela, bem pincelado. Todas elas. Ó. E orégano a gosto, assim, só pra dar uma em cima. Orégano. E agora a gente volta pro forno só pra terminar de
de dar douradinha. Eu já volto pra mostrar pra vocês. Agora, com elas aqui já pronta, a gente vai desenformar. Forno 200 graus elas ficaram durante 25 minutos. 20 minutos a gente tirou. Colocamos o orégano por cima e a gema, ó. Pra elas ficarem bem brilhosas e bonitas. Olha como elas ficaram lindas. Agora a gente vai tirar e colocar no refratário pra vocês verem como elas ficaram macias e gostosas. Agora a gente vai colocar aqui. Com elas ainda quente. A gente vai tirar. Aqui, ó. A gente vem com assim. E ela vai soltando, ó. Olha como ela fica bem macia. A gente vem assim, solta por baixo, ó, por baixo. Assim. Essa massa rendeu 18 empadinhas dessa forma aqui. Eu não sei dizer um número dela, mas ela não é nem a pequena e nem a grande, ela é a média, ó. Rendeu 18. A gente vai tirando, ó. Olha só a fofura que isso aqui. Agora eu vou tirar todas. Eu vou mostrar pra vocês, vou abrir uma pra vocês verem como é que ela ficou a massa por dentro. Ó, gente, ela solta, só não dá pra tirar frio. E aí ela fica molhada, ela fica um aspecto ruim. Mas a gente tira ela ainda quente. Vai tirando, ó, ela é bem fácil. Vai tirando. Todos os ingredientes estão na descrição do vídeo, só ir lá e ver as... Comentem, compartilhem, deixem seu like, ativem o sininho para receber todos os vídeos novos do canal. Deixem nos comentários de onde vocês estão falando, pra gente saber até onde os vídeos estão chegando. Olha, bem fácil de sair, ó. Terminar aqui. Olhem só que lindas que elas ficaram. Olha essas empadas. Macias, ó. Ó. Olha só. E lindas. Vou abrir uma aqui, ó. Olha só isso, gente. Olha essas empadas. Essa foi a receita de hoje. Até a próxima.